Vamos, negada, lá fazer um xixizinho? Vamos? Venha! Vamos parar de brigar os dois? Vamos! Vamos! Ai, ai! Vamos lá fazer um xixi. Torzinho, fazer um xixizinho, um cocôzinho. Onde você vai, nego? Olha o mijão, cheio de paixão. Tanana, tanana, tanana. Ai, ai, ai. Agora o Torzinho vai lá e faz xixi em cima pra demarcar o espaço. Né, Torzinho? Olha lá, falei? Eita, ferro. Que xixizão, maluco. Que foi isso? Olha o outro comendo matinho. O matinho verdinho. Torzinho também. Comedor de matinho. Quem precisa de cortador de grama quando você tem dois cachorros comedores de mato? Come o azedinho aí, ó. O trevo de quatro folhas. Só tem três folhas. Mata grande aqui, hein? Tem que cortar esse mato aqui.